E nós começamos esta edição do Brasil em Dia com a nomeação de Ricardo Lewandowski, ministro aposentado do Supremo Tribunal Federal, para o Ministério da Justiça e Segurança Pública, no lugar de Flávio Dino. Dino toma posse como ministro do STF em 22 de fevereiro. O presidente Lula, responsável pela indicação, defendeu que Lewandowski vai ter liberdade à frente do ministério para montar a nova equipe. O anúncio da escolha de Ricardo Lewandowski para o Ministério da Justiça e Segurança Pública no lugar de Flávio Dino, que assumirá o cargo de ministro do Supremo Tribunal Federal, foi feito pelo presidente Lula no Palácio do Planalto. Eu acho que ganha o Ministério da Justiça, ganha a Suprema Corte e ganha o povo brasileiro com essa dupla que está aqui do meu lado, cada um na sua função. E disse que Lewandowski, assim como todo ministro em seu governo, terá liberdade para escolher a própria equipe. Eu, quando indico uma pessoa, eu indico por uma relação de confiança. Eu digo para a pessoa, monta o seu governo, quando você tiver com o governo montado, você me procure, que eu vou ver se eu tenho, sabe, coisas contrárias a alguém, eu tenho, sabe, alguma indicação para fazer. Eu normalmente tenho por hábito cultural não indicar ninguém em nenhum ministério. Eu quero que as pessoas montem o time que ele vai jogar. Daí, eu, se fosse técnico de futebol, eu não permitiria que o presidente do meu time, por mais importante que fosse, fosse escalar o meu time. O meu time é eu que escalo. Se eu perder, me tirem. Se eu ganhar, eu continuo. Ricardo Lewandowski nasceu em 1948, no Rio de Janeiro. É jurista, advogado e ex-magistrado brasileiro. Foi ministro do Supremo Tribunal Federal de 2006 a 2023 e presidiu a corte entre 2014 e 2016. É mestre e doutor pela Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, além de mestre em Relações Internacionais pela Tufts University nos Estados Unidos. No STF, atuou em processos como a Operação Lava Jato e o impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff. Também foi relator em processos relacionados a cotas para candidatos negros em universidades públicas e participou da decisão que determinou ao governo que apresentasse um plano de vacinação contra a Covid-19 durante a pandemia. Segundo o presidente Lula, o decreto com a nomeação de Ricardo Lewandowski será publicado no dia 19 de janeiro e a posse será no dia 1º de fevereiro. Enquanto isso, o Flávio Dino continua no comando da pasta e deve ser empossado no Supremo no dia 22 de fevereiro. Lula também fez um balanço do primeiro ano de mandato e disse que a economia do país vai seguir crescendo em 2024. Eu estou convencido que nós vamos ter um outro ano primoroso nesse país. A economia vai crescer mais do que os especialistas, sabe, estão dizendo. Vai crescer porque as coisas estão acontecendo. Se você pegar o que aconteceu esse ano, você vai analisar que em todas as atividades, em todas as áreas do governo tem investido em 2003 o dobro de dinheiro, muitas vezes, do que foi investido nos 4 anos passados. E esse dinheiro ainda não chegou totalmente na ponta. As políticas não chegaram na ponta. Ou seja, quando você planta um pé de soja, você joga uma semente, por mais pressa que você tenha, por mais necessidade que você tenha, você vai ter que esperar no mínimo 4 meses para fazer a colheita. Então, nós, esse ano, vamos colher o que nós plantamos em 2003 e vamos plantar novas coisas para 2024, que vamos colher em 2025.